Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Leila aqui do canal Laços Leila Ferraz. E no vídeo de hoje nós vamos estar fazendo um lacinho que é esse modelinho de lacinho aqui, ó, tá? É um lacinho assim muito bonitinho, tá? E finalizado ele fica com 10 centímetros. Então dá para você colocar ele no biquinho de pato, dá para você colocar ele na xuxinha. Dá para colocar ele na tiara, se você quiser. Dá para colocar na faixinha de bebê, né? Dá para colocar ele em cima de outro laço maior. Então, assim, é um lacinho bem legal aí que dá para você ter uma série de aplicações, né? E é um lacinho que você observa aqui, ó, que eu utilizei pedacinhos pequenos para fazer, tá? Então, assim, resolvi trazer esse passo a passo aqui pro canal, tá? Para você que tem um monte de pedacinhos de fita pequenos e não sabe, né, como utilizar, o que fazer com essas fitas. Então, vamos usar o material que temos, ok? Então, quero dizer para vocês que vocês são todos muito bem-vindos aqui no canal, tá? Você que já está conosco há algum tempo, você que está chegando hoje, seja bem-vindo. Se inscreva no canal, ative o sininho e sempre que eu estiver postando um videozinho novo, você vai poder receber a notificação, tá bom? Então, como eu falei, antes de fazer o passo a passo, vou mostrar minha caixinha aqui para vocês. Então, vocês percebem aqui, ó, que tem vários pedacinhos de fitinhas que vão sobrando, ó. E são pedaços pequenos, ó. Você vê, tem alguns pedacinhos maiores, mas a grande maioria são pedaços aí em torno de 15, 20, 10 centímetros, tá? Também tem aqui, ó, algumas fitinhas estampadas, ó, que eu guardo todos os pedacinhos que vão sobrando, ou do rolo, ou quando eu compro assim, tipo, 3 metros, 2 metros, e aí sobra um pedacinho, eu guardo nessa caixinha aqui, tá? Desse outro lado aqui, você vê que tem bastante fitinha aqui, ó, mas é pouca quantidade, ó. Essas fitinhas aqui são fitinhas que eu ganhei de brinde, tá? Quando a gente faz comprinhas em sites ou compra de alguma fornecedora pelo WhatsApp, geralmente elas enviam um brindezinho assim pra gente. Então, ou é um biquinho de pato, ou são alguns apliques. Ou são xuxinhas, que eu também tenho uma caixinha das xuxinhas que eu guardo para quando tem época de festa junina, né? Para fazer as xuxinhas e também para fazer as xuxinhas no pote que eu faço, né? E de vez em quando elas enviam as fitas. Então eu coloco tudo nessa caixinha. Aí sempre que eu vou fazer ou xuxinha no pote ou vou fazer modelinhos, como esse modelinho que vamos fazer hoje, né? Eu venho aqui dar uma olhadinha, ver se tem um pedacinho, uma estampa legal que vai ficar adequado para aquele modelinho de laço que eu quero fazer, tá? E dentro dessa caixinha, eu guardo todas as larguras de fita que sobram, ó, desde a fitinha número 2, tá? Até a fitinha número 5, fitinha número 12. Eu coloco tudo aqui dentro que vai sobrando, né? Eu tinha bem mais. Mas agora eu já fiz aí uma remessa de xuxinha no pote, então agora já tem pouco, porque eu já utilizei bastante para fazer as minhas xuxinhas no pote, tá? Então, essa é uma dica. Faça uma caixinha, essa aqui é uma caixinha de sapato, tá? Venha, vá colocando as suas fitinhas que você tem. Quando você for fazer lacinhos mais econômicos assim, você vem aqui e vê se tem um pedacinho legal que dá para fazer o lacinho, tá bom? Então, gente, vamos para o passo a passo? Bom, eu quis trazer esse lacinho, né? Justamente por ter, assim como vocês viram ali na minha caixinha, tem bastante pedacinho de fitinha estampada pequeno. E aí eu fiquei pensando que modelinho de lacinho que eu poderia fazer para utilizar um pouco aquelas fitas ali, né? E aí eu cheguei nesse modelinho aqui, tá? Então, assim, ó, para fazer essa parte de cima. Esse lacinho de cima aqui, você vai precisar de dois pedacinhos de 9 centímetros, tá? E para fazer a parte de baixo, você vai precisar de dois pedacinhos de 21 centímetros, tá? Aí você pode escolher se você quer fazer ele de uma cor só embaixo, se você quer fazer com duas cores lisas, ou se você quer fazer ele com uma parte estampada e uma parte lisa.
tá? Então, aí fica a critério de vocês. Eu vou fazer estampado, uma parte estampada e uma lisa, e vou fazer duas lisas, tá? Porque essa aqui de duas cores é o mesmo procedimento desse aqui, tá bom? Na verdade, o procedimento é o mesmo nas três opções, tá? Aí fica aí de acordo com a sua vontade. Então, vamos lá. Vamos começar aqui, ó, com esse aqui da Branca de Neve. Então, eu vou utilizar esta parte que eu vou colocar embaixo, essa e a amarela. E em cima, o lacinho de cima, eu vou fazer nessas opções de cores, tá? Então, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser já colar as partes todas, né? Para colar uma fitinha na outra, eu vou utilizar essa colinha de silicone fria, tá? Então, você vai vir aqui, não precisa botar muita cola, tá? Deixa eu ver se essa aqui tá selada, acho que não tá. Então, você tem que selar, né, as fitinhas. Então, essa aqui, como eu falei, ó, são dois pedacinhos de 9 centímetros pra parte de cima, tá? E dois pedacinhos de 21 centímetros para a parte de baixo. Tá bom? Para essa parte aqui, que nós também vamos colar aqui com a colinha de silicone. Então, assim, ó, é um lacinho bem legal aí, que dá para você colocar, né, em várias aplicações aí, xuxinha, biquinho de pato, na tiara, na faixinha de bebê. Então, dá para fazer várias coisas com esse lacinho. Cola de silicone gruda na mão, fica complicado. Vamos ver aqui mais um pouquinho. Vamos ver se desce. Então, aqui está. Você vai deixar a mesma distância que você deixar passar aqui, ó. Você vai deixar passar aqui, tá? Pra não dar diferença na hora de fazer o lacinho, tá bom? Então, aqui. Enquanto seca, já vamos fazer esse gravatinho. Eu poderia fazer, ó, porque nós vamos fazer ele cruzadinho assim, ó, tá? Então, eu poderia fazer, já colocar um dentro do outro e colocar esse lacinho aqui, gravatinho em cima, e fazer um alinhavo só. Mas eu prefiro fazer dois alinhavos aí, né? Principalmente porque eu tenho receio assim que fique torto, aí depois fica torto, tem que desmanchar tudo. Então, eu prefiro fazer primeiro gravatinha e depois fazer esse aqui e só vir e colar aqui certinho, tá? É até melhor aí para você que tá iniciando dessa forma que eu vou fazer. Também é um dos motivos que eu estou fazendo assim, tá? Então, nós vamos vir aqui com a pontinha, deixa eu ver se tá selado, também não tá, vamos selar. Vamos vir aqui, passar um pouquinho ali onde eu colei, dos dois lados, ó. Dessa forma, tá? Ó, você vê que eu quero priorizar o rostinho da Branquinha de Neve, tá? E vamos dar um alinhavo aqui. Aí, vamos botar bem certinho aqui, pra não ficar torto. Pode até utilizar aqui, ó, um biquinho de pato para te auxiliar aqui, ó, para ele não sair do lugar, tá? E vamos começar aqui dando seis pontinhos. Então, um pontinho, segurando que vê se pegou todas as pontas, tá? Dois, três, quatro. Cinco e seis. Dessa forma. Agora, com o auxílio dos meus dedos, eu vou vir aqui, né? Ó, você viu que ficou ali, ó, o rostinho da Branquinha de Neve, ó, tá? Agora, vamos aqui, não precisa apertar muito também, tá? Deixa eu ver, até que nem quero apertar muito. Aqui, assim. Das duas voltinhas.
e o arremate aqui atrás. Para aí. Sim. Deixa eu ver aqui esse lado. Então, aqui já está o gravatinha da Branquinha de Neve. Vamos reservar. Vamos cheio de cola. Bom, aí aqui para fazer a parte de baixo, ó, eu vou colocar um por dentro e um por fora, tá? A fitinha que eu colocar por fora, né, você viu que ela tinha 21 centímetros, eu colei aqui a pontinha e ficou dois círculos, ó. Então, eu vou colocar um dentro do outro, ó, dessa forma, tá? Aí, que eu tenho que pensar aqui, ó? A parte que eu quiser que prevaleça mais no meu laço, que apareça mais, ó, tá? Eu vou colocar por fora, tá? A parte que eu quero que apareça menos, eu vou colocar por dentro. Então, aqui, eu vou até ver, eu acho que vai ficar bonitinho o amarelo por fora, ó. Então, eu vou deixar o amarelo por fora, porque eu quero que apareça mais o amarelinho, tá? Então, vou cuidar aqui, ó. Sabe? Vou colocar aqui, não vou deixar ficar assim, ó, tá? Por quê? Porque quando eu for fazer o alinhavo, ele vai abrir mais e vai ficar feio. Então, eu vou tentar deixar os dois certinho aqui, um dentro do outro, ó. Dessa forma. Vou colocar aqui, ó, um biquinho de parto. Para aí aqui, ó. Tá? Para ele não sair do lugar. Vou vir aqui, ó. Ó, desse jeitinho. Juntar pontinha com pontinha, ó. Tá vendo? Pontinha com pontinha. E vou selar aqui no meio, ó. Para tentar marcar aonde que eu preciso dar o alinhavo, tá? Para ele não ficar torto. Então, assim, dessa forma. Cuidando sempre para passar a parte azul da chama, ó. Você percebe ali, ó, já marcou o meio. Então, agora, eu vou fazer o alinhavo. Vou dar seis pontinhos aqui, tá bom? Desse jeitinho. Vou começar por cima. Então, aqui um pontinho, peraí, deixa eu cortar esse monte de linha para não me atrapalhar. Um, dois. Três, quatro, cinco e seis. Ó, desse jeito. Então, vai ficar assim, ó, tá? Agora, vamos só puxar aqui. Fazer os morrinhos aqui, ó. Um jeitinho, não precisa apertar muito, tá? Não precisa. Eu faço muito esse lacinho aqui na xuxinha no pote, na cor lisa. Faço bastante parzinho dele, né? Que a xuxinha no pote, as lisas, eu vendo na unidade, mas às vezes tem clientes que pedem para mim fazer o parzinho, aí eu faço. Geralmente, eu faço esse modelo aqui, ó. Então, olha só, você vê que só aqui, ó, ele já fica um lacinho. Olha, é só botar um acabamento vermelho aqui, ó. Ele ia ficar bem bonitinho já, ó. Só dessa forma já dá para você fazer também, tá bom? Eu quis colocar essa fitinha aqui estampada com a massazinha, né, que remete aí ao tema da Branca de Neve, ó. Ele vai ficar assim, ó. Desse jeitinho, ó. Dessa forma, tá? Então, antes de colocar a parte de cima, eu vou colocar o biquinho de pato já, para ficar mais fácil, tá? Para mim colar a parte de cima depois. Então, eu vou passar cola quente, fazer o truquezinho, né? Aquecer um pouquinho mais a cola quente com o isqueiro. E vou colocar aqui, apertar um pouquinho, cuidado que fica bastante quente, tá, gente? Então, cuidado para não se queimar.
Fica quente assim, mas é suportável, assim, não é uma coisa que você não aguenta. Assim. Agora eu vou colar a parte de cima, passar cola aqui atrás. E vou vir aqui dessa forma. Segurar um pouquinho aqui para colar. Ficou muito bonitinho. Eu amo essas cores assim. Amo essas fitinhas bem delicadinhas assim, ó, com estampas pequenas, que esse tipo de laço fica muito bonitinho. Que já deu. Eu vou colocar o acabamento. Não, vou colocar com amarelinho. Acho que vai ficar mais bonito. Esse aqui. O vermelho, que dúvida. É, eu vou colocar o vermelho. Vai ficar mais bonitinho. Então, vamos cortar aqui um pedaço, selar. Aí, vamos cortar melhor aqui, mais retinho. Tá? Dessa forma. Vamos abrir aqui. Segurar um pouquinho com o dedo, tá? Até a cola pegar um pouquinho legal aqui na fita. Já deu. E agora vamos vir aqui. Vou dar duas voltas, tá? Deixa até que vai passar, vai ter que cortar um pouquinho mais. Sim. Desse jeitinho. Tá? Então, assim. Aqui está nosso lacinho. Agora é só arrumar ele, ó. Então, com a fita estampada e com a fita lisa por baixo. Tá bom? Fiz essas três opções, assim, para você ver aí. Que dá para você brincar bastante aí com as fitas, tá? Então, aqui o primeiro da Branca de Neve já está concluído. Então, vou fazer agora esse outro aqui, ó, com a base da mesma cor para você ver, ó. Então, eu vou até medir aqui para você ver a medida, tá? Que eu não medi o outro, mas eu vou medir esse, ó. Então, você vê aqui, ó, dois pedaços com 21 centímetros, tá? E dois pedacinhos, ó, com 9 centímetros, dessa forma, tá? Então, vamos começar aqui já colando, né, a fitinha, que esse aqui a gente vai precisar colar. Vamos lá. Aqui. Deixa até que ficou cola demais. Vamos ver aqui. Você vai fazer essa argola aqui, tá? Para poder fazer essa base. Cola tá demorando a sair. Aqui. Desse jeitinho. Lembrando, né, que a mesma distância que você deixar aqui, você tem que deixar ali. Eu deixo em torno de meio centímetro, tá? Tanto em todos eles. Até nessa parte aqui, ó, eu deixo em torno, assim, ó, de meio centímetro. É desse lado aqui que eu tenho que colar. Deixa eu ver se tá selada, está. Quando você for utilizar a cola de silicone fria em fitas escuras,
tem assim, ó, bastante cuidado, porque a cola de silicone fria, ela mancha demais. Mancha que eu digo, não é manchar, é sujar, assim, ó. Se cair um pouquinho aqui, a fita já fica manchada. Eu vou até deixar esse aqui secar um pouquinho para poder trabalhar. Vou aproveitar e vou secar esse aqui também, que a gente vai fazer esse da Magali também. Então, nesse aqui, ó, que já está com a base de pronta para adiantar um pouquinho o vídeo, eu vou fazer com duas fitas estampadas a parte de cima, duas fitas diferentes, tá? Então, já vou aproveitar aqui. Já vou colar aqui. Aqui tá muita. Muita cola ali na ponta. Assim, ó. Passa aqui, porque aí já fica secando. Fica melhor para trabalhar. Aí a gente espera secar um pouquinho. Não vai deixar secar muito assim também, senão fica difícil para trabalhar, tá? Então, vou começar esse aqui pela base, tá bom? Então, como nós vimos, esse aqui não vai se preocupar, que, né? Porque a cor é a mesma. Então, você vai vir aqui, colocar um dentro do outro, tá? Dessa forma, tá? Cuidando aqui para não ficar aberto nem aqui, nem aqui. Porque quando eu for fazer o alinhavo, ele vai abrir mais ainda. Então, vamos ver aqui. Tá certinho. Vamos ver aqui. Aí, deixa eu acertar melhor aqui. Aqui, botar um dentro do outro, dessa forma, tentando unir aqui, ó, as duas partes onde colamos. E aí, nós vamos fazer isto aqui, ó. Este movimento, tá? Desse jeito. Dá um pouquinho de trabalho aqui, ó, para acertar, mas é rapidinho, tá bom? Certinho, ó. Aqui não está aberto, aqui também está querendo ficar aberto, mas a gente acerta. Assim. Vou colocar aqui, ó, um biquinho de pato para segurar. Vou juntar esta pontinha com esta, tá? E vou selar aqui, selar não, marcar o meio, ó. Vamos marcar aqui para que eu consiga visualizar melhor onde fica o meio na hora de fazer o alinhavo, tá? Então, dessa forma. Pronto, ali, ó, você vê que já tá marcado. Agora é só costurar. Eu estou utilizando a linha de pipa, tá? Para quem não conhece, essa aqui, ó, a linha de pipa número 10, tá bom? Então, vamos começar por cima, seis pontinhos. Aqui. Um ponto. Dois. Opa. Três. Quatro, cinco e seis. Pronto. Agora é só puxar com o auxílio de seus dedos e fazer os gominhos. Ó, virar para baixo. Não precisa apertar muito, tá? Dá duas voltinhas e arremata atrás. Desse jeitinho. Então, assim, vamos ver se eu acho que ficou um pouquinho. Você vai olhar, ver se tá retinho.
Vamos reservar. Com esse, eu vou fazer esse aqui da LOL, ó. Então, este aqui, ó, eu coloquei a fitinha estampada para esse lado, tá? E este aqui, eu vou colocar a fitinha estampada para esse lado aqui, para você ver, ó. Então, eu vou vir aqui, fazer o gravatinho normal, ó, tá? Desse jeitinho. E vou alinhavar. Seis pontinhos. Um. Dois. Três. Opa. Quatro. Cinco. E seis. Você viu que é importante a gente deixar secar um pouquinho, tá? Mas você viu o tempo que eu deixei, né? E aí, dois, três minutinhos, não mais que isso não, tá? Fica bem coladinho e você consegue ter melhor para você trabalhar, tá? Então, aqui, vamos puxar, ó. Você vê que a bonequinha vai ficar inteira, ó. Não vai ficar enrugadinha, nada. Desse jeito. Ficou assim, um lacinho de cima, ó. Com a bonequinha bem visível, tá? Vou colar aqui o biquinho de pato. Cadê? Aqui. Então, vou fazer aqui, aquecer, né? Um pouquinho a cola pra... Eu faço isso pro biquinho de pato não colar com facilidade, não descolar assim, ó, com facilidade aqui, ó, do laço, tá? O que que acontece? Geralmente, o bico de pato, ele solta nessa parte e nessa parte, tá? Então, eu procuro aquecer bem a cola quente desse lado e desse lado pra ele ficar bem fixo aqui no lacinho, tá? Não soltar. Então, vamos lá. Segurar mais um pouquinho. Acho que agora já deu. Passar um pouquinho de cola aqui na parte de cima. Tá? Aqui, ó. Desse jeito. Para aí. Hoje, graças a Deus, eu consegui sair, consegui comprar alfinete, que os meus alfinetes estavam terríveis, né? Porque o comércio aqui da minha cidade, por conta da quarentena, ainda está fechado, mas por conta da confecção de máscaras, essas lojas de armarinho, de tecido, eles permitiram que abrisse, né? Então, hoje eu consegui sair de manhã e ir lá comprar os meus alfinetes, né? Porque os meus estavam muito ruins. Então, para acabamento, ó, eu vou utilizar essa fitinha poá, que eu acho que ficou bem legal aqui, ó, combinou com essa a cor de baixo, é a mesma cor, né? O Pink 31. Então, para finalizar, vou usar essa fitinha aqui. As minhas fitinhas poá eu compro com a Ana Cristina Feijão, tá? E compro também no site Henriquei. A Artes também compra essas fitinhas poá, assim. Eles têm de várias cores. Eu comprei com eles. Então, assim, para você que tá procurando, não sabe com quem comprar, te indico esses dois locais aí de compra, tá? Então, vou dar duas voltinhas. Ó. Aqui, já vamos finalizar. Aí, deixa eu ver aqui, mais ou menos. Assim. Aqui. Ó, meninos, ficou desse jeitinho. Meninas e meninos, né? Porque eu tenho seguidor homem também. Olha só que fofura esse, tá?
E agora, para se encaminhar para o final, eu vou fazer esse aqui com as duas fitinhas, tá? A base já está pronta, eu só vou fazer a partezinha de cima, tá? Então, vai ser o mesmo procedimento, são dois pedacinhos de 9 centímetros, e você vai colar aqui em torno, ó, de meio centímetro, tá? Então, vamos, é um gravatinha normal, nós vamos dar 6 pontinhos, tá? Então, aqui, aqui, e vamos, um pontinho, dois, três, o quarto, o quinto e o sexto. Então, agora, só puxar aqui, né? Dessa forma. Sim. Desse jeitinho. Assim. E agora é só colocar ali em cima, ó. Deixa eu ver, tá pra cá. Aqui. Vamos passar a cola aqui. Assim. Você vai arrumando aqui do lado, ó, pra ele ficar ficando bem fofinho aqui, assim, ó. É muito bonitinho esse laço. Fica com 10 centímetros, tá? Finalizado. Então, assim, muito bom. Muito legal o tamanho dele. Legal pra xuxinha. Fica muito bonitinho na xuxinha. É esse tamanho que eu faço na xuxinha, tá? Vamos dar o acabamento aqui. Aqui. Segurar um pouquinho. O vídeo ficou um pouquinho longo, mas eu acho que é válido assim, sabe? É, o passo a passo bem explicadinho, sabe? É válido. As minhas papeletas que eu estou colocando lacinho, gente, é da site Aplique-me, tá? Essas cartelas personalizadas aqui, ó, eu tenho até um vídeo aqui no canal onde eu fiz esse vídeo o dia que elas chegaram, tá? E aí eu quis mostrar para vocês. Então, vou deixar até nos cards aí para você ver esse vídeo desse modelo e os outros modelos que eu comprei também, né? Para você dar uma olhadinha se você quiser. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, os lacinhos de hoje, tá? Os modelinhos, eu espero aí ter ajudado vocês aí, né? Dando essa dica de como reaproveitar os pedacinhos pequenos de fitas que nós temos. Porque às vezes as fitinhas ficam ali e a gente não sabe o modelinho que fazer com eles, né? Então, agora vocês já têm essa diquinha aí, né? Então, gente, muito obrigada por ter assistido até o final, obrigada por ter ficado aqui conosco. Deixe seu like aí, o seu like presença, até para eu saber que você esteve aqui. E é muito importante seu like para o canal também. Então, um abraço em todos, até a próxima. Tchau!